Nós estamos verificando aqui a cena que nós achamos que tinha sido o aparelho, o celular que, tava, que a gente estava filmando, que tinha... E aí nós, a gente está vendo, está verificando aqui no celular a imagem que eu gravei. E nós estamos vendo, agora vai tocar de novo. Eu peguei... Botei se era o celular, não era o celular. Ó, de novo. Ó, aí o teu dedo não tá em cima, ó. Dá pra ver bem, Rosa. Satisfeito, João? Hã? Tá satisfeito? Dá bastante? Nossa! Nossa! Né? Ó. Pra ver que não é o aparelho que tá interferindo, ó. Ó, não, é. Eu, nós somos. Quer ver, ó? Nós somos o quê? A gente vai gravar aqui, ó. Só deixa. Ó, vou mostrar aqui, Rosa. Não foi o aparelho que eu... É. A gente vai mostrar aqui, ó. Ó. Tá. Ó, aqui tá o aparelho, certo? Ó. Aqui. Quando deu o sinal, acendeu a luz, né? E o dedo da Rosa, ele tava aqui, ó. Não é o aparelho, ó. Quando passa o aparelho de celular na frente... Poderia estar... Tá, tá vendo? Ó, vocês estão vendo? Não foi o aparelho. Ó, não foi o aparelho que chegou perto, que nós tava filmando daqui assim, ó, mais ou menos. Ó, essa distância. Né? Deixa eu ver se dá pra... É. Essa distância aqui, ó. É que eu tava filmando e, ó, eu tô filmando agora. Ó, eu tô filmando. Eu vou colocar essa cena... Vocês estão vendo aí, eu vou colocar essa cena aqui, ó. Ó, um, dois, três. Eu vou colocar essa cena, ó. A mesma forma que nós estávamos ali frente. É. Estou filmando, eu vou colocar essa cena. Vocês estão vendo aí, eu vou colocar essa cena aqui, ó. Ó, um, dois, três. Eu vou colocar essa cena, ó. A mesma forma que nós estávamos ali frente. É. Então vamos continuar dando essa volta, Rosa, tá? Mas eu acho que já houve a manifestação, né, João? Então a gente pode... mas vamos ficar até 11 horas, como a gente falou. Ah, vamos. Fica. Né, porque eu tenho as baterias infravermelho, que eu queria testar depois, né? Coisa impressionante, hein, João? Ah, vamos dar um jeito de organizar melhor isso. Como é que é, Rosa? Vamos dar um jeito de arrumar mais umas duas câmeras, arrumar um patrocínio para nos dar câmera, nos dar mais cobertura, porque essa aqui, olha, deixa eu fazer, não foi medo, mas pegou de surpresa, pegou. E eu gravei a hora do medo ali com o celular que eu vou colocar, Rosa. Tanto é que a gente tá voltando aqui, não tem mais nada. Não, mas tu falou que ele tava nos acompanhando, saiu daí? Não, ele voltou lá pra... É que eu pedi, se eles quisessem nos dar essa oportunidade para a gente continuar fazendo o nosso processo com credibilidade. Lembra que eu falei lá? Uhum. E como aqui era, eles vinham, tomavam um banho aqui, se lavar, aquelas coisas. Uhum. Ai, ai. Agora já foi, né, João? Eles querem pegar a gente surpreso. Aí vocês vão perguntar. João, bota aqui. Como que uma vidente que vê espíritos, que comunica com espíritos, deve essa reação? Porque eu nunca tinha visto um aparelho se manifestar assim. Eu vejo e me comunico, mas o aparelho me deu assim... Euforia? Ai, um... É assim, ó. Bom, o que eu estou vendo é comprovado. Uhum. Isso que me deu tranquilidade. É, porque até então, né, Rosa, é uma coisa assim, quer dizer... Que podia ser questionado. É, não, sempre é questionado, né? Pra quem não acredita... É, mas essa aqui, querido, essa aqui pode ser questionada pra quem já foi, pra quem já se comunicar. O que me impressionou, que na casa não foi forte, foi forte no...
Na água. É. Na água, João. Onde tinha água, onde que eles sentavam para refrescar os pés. É isso que te impressionou. Interessante, né? Essa... Mas é assim, é... porque isso não se escolhe, né? Quer dizer... Não, gente, isso aí é assim, ó. Vamos lá e seja o que Deus quiser, né? Ninguém tem controle disso aí. Eu já ia dizer uma coisa para vocês, eu pensei que nós ia sair daqui sem nada. Vocês querem que eu diga? Eu imaginei, pelo que eu estou vendo isso aqui como vidente aqui, não vai, eles não estão com força suficiente para fazer movimentar os aparelhos. Quanto menos esperava, eles fizeram isso. Então, para nós já foi um ganho muito grande para mim e para o João. E consta, respeito em cima, acima de tudo, os mortos. Não adianta. Nossa, tô tão contente, gente. O aparelhinho valeu a pena vir de lá de fora, viu? Foi caro, mas valeu a pena. Muito bom, muito bom. Eu por mim já encerrava a noite, João. Mas, tu acha, Rosa? Eu já encerrava, já fizeram. Tu acha que não vai ter mais nada mais tarde? Acho que não. É? Então deixa eu pegar a minha lente aqui, deixa eu filmar um pouco à noite. Filma, filma. É. Filma, mas eu não sei, João. Eu tô... Dentro de mim é tipo assim, pronto. Vocês pediram, vocês ganharam. Saiam da minha casa. Nossa. E se a gente insistir, pode criar problema pra gente ali dentro. Não, não, eu só quero filmar mais uma... Então com o nosso... Fazer o teste aqui com a nossa lâmpada. Aí as pessoas perguntaram, fumando? Não, é, tá sim, Rosa, tá. Quer ver, ó? Aí isso. Deixa eu desligar o teu aqui. Opa. Aí as pessoas perguntam pra mim, tu gosta do que faz? Eu gosto, eu curto, mas não quer dizer que eu leve susto, que eu não leve susto, como vocês viram aí, porque isso aí não vai ser tirado. Gosto, curto e mesmo quando levo os... Um susto para não dizer outras palavras na televisão. E em respeito a eles, nós vamos embora agora, porque é tipo... Vamos tá, fechar. Vamos. É tipo, muito satisfeito, agradecendo primeiro a natureza, agradecendo a manifestação dessas energias, tudo na sua hora com o seu respeito. Em respeito, nós vamos parar, porque eles pediram... Quer dizer, vocês ganharam o que pediram, agora é sair do nosso espaço. Então, com todo respeito. Foi surpresa, vocês querem que eu diga, foi surpresa aqueles aparelhinhos funcionarem? Foi muita surpresa que vocês nem imaginam. Porque o vidente dá para com a percepção. Quando o aparelho se mostra, deu impacto, eu acho que vocês vão me ver levando muito susto, eu e o João daqui para frente. É, amor? Lembra, nossa. João, que hoje à tarde, antes de vir para cá, eu disse, vamos pedir para a Nath o celular dela para nós filmarmos com o celular. Quer dizer, a sensitiva já, percebeu o celular, percebeu a necessidade e de fato foi através do celular que nós conseguimos fazer a gravação, para vocês verem que mesmo coisas esporádicas durante o dia fechou com o fato em si no final mas da noite matada, mas... É uma novidade, que esses aparelhos também a gente trouxe, né, que isso é utilizado nesses programas do Sci-Fi, né, do History Channel. E até tem um, quer dizer, eu vi que tem várias equipes lá que fazem essas filmagens, né? E no Brasil também já tem outras equipes pelo que fazem. O canal que se abre, quando o programa Visão Paranormal chega pela condição da Rosa, acaba se abrindo um canal energético, um canal de comunicação com essas energias. E aí a gente pode contar essa história e hoje a gente teve... Confirmada. Confirmada com o nosso aparelho de... É, esse é o que mede o campo eletromagnético. Mas durante o dia houve mudanças muito bruscas de temperatura. Na temperatura. E foi... Já tinha. Então, obrigado e até o próximo Visão Paranormal. Voltando aqui dia 24, quinta-feira, durante o dia, para mostrar a vocês o local onde o aparelho se manifestou. E também eu quero conferir de novo a temperatura, mas vamos ver aqui o local. Ontem a gente mostrou, mas
Só para vocês verem que realmente não tem nenhuma... Nada. Não tem nada, gente. É, só tem aqui uma coisa de água, ó, que não tem... Né? Mas aqui, ó. Aqui que foi a primeira... Primeira marcação, né, Rosa? Foi aqui, ó. Quer ajuda aí? Agora. Primeira marcação foi por aqui, gente. É. Foi aqui nessa parte aqui. Uhum. Por aqui, então, ó. Mostra bem que não teve nada. Uhum. Então. Peraí, deixa eu. Segura aqui um pouquinho, deixa eu tirar essa luminosidade aqui. Deu. Primeira marcação foi aqui. Uhum. Aqui aí não, foi mais pra cá. Foi aqui? Foi aqui assim. É, segura aí, Rafa, é melhor pra ti. Isto, isto. Foi aqui. Primeira marcação foi aqui. Sim. Na parte, a casa tá aqui, ó. A casa tá ali, ó. Ali tá. Ó. A segunda marcação foi aqui. Isso, mostrando assim, ó. Segunda marcação foi aqui. Esta. Com licença. Oscilou muito pouco agora. É? Diferente de ontem, né? Totalmente. Ontem oscilava que era uma loucura. Porque está oscilando um ponto e pouco. Um ponto e pouco é normal, né, João? É.